Então esta foi a tua vingança, sim. Mas deste um bom festim. Dou-te crédito por isso. O jantar está servido. Desta vez esmeraste-te. Não acredito que seja tão bom como o guisado de urso preto do mês passado. Estava frio. Fala, quem tem o paladar no tato? Conta lá, Miguel. Este não é um peixe qualquer. Desta vez penso que vamos ter outra vez problemas com a justiça. Nada que tu não possas chafar, amigo. Eu não declarei a extinção do bicho. Lá para ele se encontrar em risco elevado, não quer dizer que não se reproduza. Para além de que, se eu quisesse um simples espadarte, tinha quem o pescasse por mim. Lá estamos nós a desviar-nos a conversa. Ó Miguel, isto deu luta, amigo. Mais do que qualquer outro. Esguio que nem um peixe. Mas o bicho não tinha qualquer hipótese. Quando finalmente mordeu o anzol, haviam de ter visto. Os seus olhos estavam repletos de medo. Não. Não era medo, era... era pânico. E quando o elevei, aí sim, foi a verdadeira dança da libertação. Era lindo e patético ao mesmo tempo. Mas quando o pousei, olhava-me como que a pedir ajuda. Os seus olhos cada vez mais pequenos. A respiração falhava. E os movimentos cada vez mais fracos. Até que lhe dei uma pancada. E ele perdeu os sentidos. É assim mesmo. Temos que mostrar que manda. Assim é que é, Miguel.
Mas sabem o mais interessante? Conta lá. O que me tinha acontecido? Mas o sacana mordeu-me. Como? Já estava morto. Enquanto o preparava. Vejam. Miguel, se quiseres, podemos processar este sacana. Sempre a tentar ganhar dinheiro. É impressionante. Sabes, podes sempre contar comigo. Podemos começar? Boa ideia. Claro. Ataquem. A cabeça é minha! Bem-vindo! Tem bom aspecto. Mas não acredito que consiga bater o guisado de tapir da semana passada que eu vos ofereci. Bem, acho que só há uma maneira de o sabermos, não é? Uhum.